bem com vocês? Boa tarde! Sextou! Vamos lá, deixa eu acompanhar aqui os comentários de vocês. Vamos ver quem está ao vivo comigo. Estão me ouvindo bem? Vamos lá. Boa tarde, áudio legal, som legal, imagem. Aguardando um pouquinho os nossos comentários. Oi, Dirce, boa tarde. Oi, Su, oi, Cleusa. Pois é, Cleusa, às vezes a professora consegue chegar aqui no horário. Oi, Marco, sextou, meu querido. Maria Janete, boa tarde. Oi, Ana, Elizabeth, Delma, Madalena, Maria Janete, Márcia Flores, boa tarde. Hoje nós estamos ao vivo, tá bom? Por conta desses meus horários doidos aqui de casa, tá bem complicadinho. Então, às vezes eu não consigo entrar aqui ao vivo esse horário, dependendo do horário, o horário que minhas crianças estão em aula e o meu menino precisa da ajuda da mamãe. Então, quando o papai tá em casa para poder me ajudar nesse suporte, eu consigo estar aqui ao vivo, tá? Se não, a professora grava de manhã o videozinho e coloco aqui para vocês normal. Então, toda sexta-feira, 15 horas, tem vídeo novo aqui no canal. Ou ao vivo ou gravado, mas nós estamos aqui, tá bom? Então, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Se você está chegando aqui pela primeira vez, muito prazer. Eu sou Érica Magalhães, aqui do Ateliê Uniarte. E toda sexta-feira, às 15 horas, nós temos um encontro marcado. E eu já vou pedir para você, ó, dê um joinha aqui para a professora, vai. E compartilha esse vídeo, por favor. Chama a amiguinha lá que gosta, o amigo que gosta de pintura, publica lá nos grupos do Facebook. Oi, Marisa. Oi, Dani. Boa tarde. Vamos lá? Ó, eu vou fazer a mesma coisa enquanto eu compartilho. Eu espero vocês compartilhar também, tá bom? Então, vamos lá. Deixa eu copiar aqui o nosso link. E vamos lá para a nossa página do Facebook. Ai, gente, eu quero tanto voltar a fazer live no Facebook. Tô com tanta saudade do Facebook, mas o Facebook também tá me judiando tanto. Tá me judiando tanto o Facebook. Não sei se é só comigo, mas ele me deixa de castigo. Ai, ele não me deixa fazer live no Facebook. Vamos lá, ó. Compartilhando, tá? Ah, colar o nosso link, publicar. Tô compartilhando lá no Facebook, tá? Só um minutinho. Será? Ah! Eu perguntei para vocês no vídeo passado se vocês queriam que a gente acrescentasse pedras ou barquinho, né? E sabe o que que eu vou fazer hoje? Eu vou colocar os dois. Nós vamos colocar os dois. Vamos colocar os dois, compartilhar em um grupo. Mostre a sua arte, publicar.
Já compartilharam? Já deram joinha para a professora? É a primeira vez? Ainda não se inscreveu no canal? Então, se inscreve lá no canal. Lá não, né? Se inscreve no canal e ativa as notificações. Pronto. Só mais um aqui. E finalizamos os compartilhamentos, certo? E agora é com vocês. Pronto. Publicando. Tudo publicado direitinho. Cadê vocês? Agora deixa eu ver os comentários de vocês aí. Márcia Flores, Sueli, tá tudo ótimo. Ana Lúcia, beijo, meu amor. Terezinha, boa tarde. Oi, Salime, boa tarde, meu amor. Pronto? Podemos então, já compartilhamos. Agora a gente pode começar, não pode? Vamos lá para a segunda parte da nossa pintura. A nossa paisagem, eu coloquei no vídeo, né? Parte 1, mas a professora não fez a capinha. Eu falei, ah, eu vou colocar essa daqui, depois eu troco. Mas é a parte 2, tá bom? Então vamos lá, cadê? A professora tá sem mouse, então tudo tem que ser na mão. E aí? Olha lá a nossa paisagem. Então, na aula anterior, nós fizemos o fundo. Certo? Nós fizemos o céu, a base, fizemos as folhagens, a água e a montanha. Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Vamos recordar aqui as cores que nós utilizamos. Tá pintando o desafio, Marisa? Tá sendo muito difícil? Vai, a professora foi boazinha. Vai com vocês o desafio desse mês, hein? Então, olha lá. No céu, nós utilizamos azul hortênsia e azul country, que é um tonzinho de mais claro. No mar, usamos além do azul hortênsia e o azul country, nós acrescentamos aqui um pouquinho de azul cobalto e também o branco. Nas nossas montanhas lá atrás, nós utilizamos o verde seco e azul hortênsia para dar esse tom aqui um pouquinho mais opaco e lá distante, tá? E aqui no primeiro plano, nós fizemos a base das nossas folhagens e eu utilizei verde oliva e verde pistache, certo? O povo não tá curtindo? Ah, coloca o dedinho aí para professora, gente, vai! Não custa nada. Oi, Zilene, boa tarde. Bom, então o que que eu vou fazer aqui antes de iniciar esse acabamento? Eu vou acrescentar um barquinho aqui, tá? Vou colocar esse barquinho um pouquinho mais para cá. Vou fazer aqui a lápis e depois eu coloco o risco para vocês já prontinho, tá bom? Vamos fazer um barquinho aqui, um reflexo aqui na água, tudo bonitinho. Vamos puxar uma vela aqui, vou puxar uma vela. Pôr pra cá. Pronto. Um barquinho à vela. E nós vamos colocar umas pedras aqui, tá bom? Para aprender a pintar pedra, bem aqui no cantinho.
Deixa eu ver se vocês estão vendo as pedras que eu desenhei aqui, bem distantezinho um pouquinho, mas estão, né? Vamos diminuir aqui mais um pouquinho. Pronto. Prontinho, prontinho, prontinho. Me contem, vocês estão gostando dessa pintura? Sim ou não? Querem mais paisagens? De repente, com cachoeiras? Então, olha só, o que que a gente vai começar a fazer agora? Eu vou dar a base para o meu barquinho, tá? E no barquinho, eu vou usar o marrom, o sépia, siena natural. E na vela, nós vamos utilizar o branco. Assim que apareceu, sua, você é um amor. É um doce. Vamos, pincelzinho lixado. Tá gostando, Terezinha? É gostoso pintar paisagem, gente. E olha, eu gosto de pintar assim solto, sabe? Eu faço risco, crio risco para vocês depois da pintura pronta. Mas na verdade, a Eriquinha aqui gosta de trabalhar solta, sem risco. Isso é uma herança que a gente vem da tela, né? Na tela a gente faz só o esboço, o protótipo. Então é uma herança aí que eu tenho da pintura óleo sobre tela e não consigo largar de jeito maneira. Ó, então eu vou pegar o pincelzinho lixado, vou começar com o marrom. E vou trabalhar a base aqui do meu barquinho. Então, olha lá, vou começar com o siena natural. Vou colocar aqui essa partezinha aqui mais clara. E vou puxar para cá. Aqui do outro lado. Já vou colocar aqui também o mesmo que eu desenho para cima, eu desenho para baixo, tá? Pois é, Marisa, ou Marisa não, Cleusa, eu adoro pintar tela, amo pintar tela. Na verdade, eu iniciei a pintura com a tela, né? Depois que eu parti para o tecido, mas eu iniciei com a tela. Agora eu vou usar o marrom e vou trabalhar aqui a minha parte de sombra, parte de baixo, ó. E uma pintura assim de barquinho, adoro fazer espatulado. Trabalhar com espátula também é gostoso. A área de sombra a gente já coloca. Tira o excesso de tinta. E vimos aqui. Olha lá, a base do nosso barquinho já tá pronta. Vou limpar o pincel e vou desfocar aqui, ó. Isso aqui é a parte da água. Então,
ela vai perder ali a linha retinha, tá? Ó, então pode, tem problema não, dá aquela desfocadinha, deixar ela opaca, pincelzinho limpo, pode ir tirando excesso assim, ó, no paninho, ó, e dá aquela desfocadinha. E agora a gente vai fazer a base da vela e eu vou fazer a vela branquinha. Mas lembra que a vela, né, o branco, ele sempre vai absorver as cores que estão em volta. Então eu vou usar o sépia. Vou usar o branco, tá? Vamos aqui, ó. Mas eu vou sujar esse branco com sépia. Ó, então ele não vai ficar branco, branco. Vou fazer uma voltinha aqui. Então a gente vai trabalhando as áreas de sombra com um pouquinho mais de sépia. Olha o avião. Se não passar durante as minhas aulas, né? Não imaginava que aqui passava tanto avião, gente. Agora eu venho a parte mais clara, eu venho trazendo de fora. Aqui a gente tá fazendo só a base, né? Tá tudo cru ainda, a gente já vai entrar para a parte do acabamento. Aí sim a gente vai mais um pouquinho do sépia. Eu gosto de misturar os tons, né? Já no próprio pincel. Mas isso aí vocês vão ter um pouquinho de dificuldade no início, mas logo acostuma. Base do nosso barquinho. Olha só, como eu não deixei aqui aquela camadinha certinha, olha só como eu consigo cobrir e não ficou aquela linha aqui embaixo, tá? No caso de vocês, vocês vão pintar o risco, já vai tirar o risco já direto com o barquinho. Então não vai ter problema. Mas se um dia vocês forem pintar, criar, eu quero criar o barquinho depois que a base aqui já tá pronta. Então, se você não desfocou, deixou a camada aqui grossa de tinta nesse contorno, aí não vai, ele vai aparecer aqui em cima do barquinho, tá? Então, por isso que a gente começa uma pintura e vai terminar depois. Mesmo que você vá terminar naquele mesmo dia, a tinta absorve, o tecido absorve, a gente tem que retocar. Às vezes ficou torto, ficou fora, você quer arrumar. Então, o ideal é sempre, ó, desfoca, tira aquele contorno certinho, deixa isso para a parte de acabamento, tá? Ó, como nós fizemos aqui embaixo. Certo? Olha lá, barquinho, tá saindo. Também vou fazer essa sujeirinha do barquinho. Vou misturar aqui o sépia. Ó. Aqui embaixo. Tudo que tá em cima, a gente faz embaixo. Pronto.
Agora eu vou limpar o pincel e vou usar aqui na base das minhas pedras. Eu vou usar o rústico, tá? Vou usar o sépia, não. Acho que o rústico vai ficar melhor aqui. Rústico, jacarandá, terra queimada. São tons mais opacos, mais fechados um pouquinho. Oi, Noeli, boa tarde. Vamos ver, tá dando para ver as pedrinhas aqui? Vou fazer a base da pedra com o rústico. E a parte superior eu vou usar o marrom. E aqui a gente vai trabalhar a transição dessas cores. Rústico, essa pedra aqui está atrás, ó, então ela recebe o tom mais escuro e o marrom. Olha lá, acrescentamos a pedra, as pedrinhas e também o barquinho. Agora eu vou limpar o meu pincel e a gente entra na última etapa dessa pintura, que é o acabamento. Vamos começar lá no nosso céu, que tá bem sequinho. Eu vou pegar aqui um pituá pequeno, mas você pode usar o próprio pincel lixado, tá bom? E com o branco, ó, na verdade eu vou pegar meia carga só, tá vendo que o branco ele tá só na metade do meu pincel. Não tá em todo, não. Aí eu vou vir aqui, ó, com movimentos circulares, ó. Vou colocar aqui na bandejinha um pouquinho de diluente. E nessa parte de baixo aqui, ó, eu vou pegar um pouquinho do diluente, porque aí eu consigo suavizar aqui, ó. E a gente tem o finalzinho. Olha lá. Das nuvens. Tô trabalhando com o movimento circular. Diluente. Tá dando para ver a mão da professora, tá na frente. Hein? Se a mão tiver na frente, vocês falam, tá? Às vezes, por conta da posição aqui da câmera, a mãozinha pode ficar na frente. Vamos fazer um solzinho aqui ou não? Eu vou fazer umas nuvens aqui um pouquinho mais escura. Vou voltar com o azul hortênsia. Faremos um solzinho aqui, uma lua ou não? Um pouquinho desse azul cobalto. Esse aqui meu tá acabando, eu preciso repor aqui e esqueci.
Mais o suficiente. Faça sol, faça sol. Oi, Paula. Peguei aqui um pouquinho do próprio azul cobalto. Vou misturar aqui, que vai me dar um tom de azul mais escurinho. Ó. Que o céu não é inteiro de uma única cor, né, meninas? Sim. Sol em cima do azul do céu? Sim, um sol em cima do azul do céu. Mas esse sol vai ser um sol assim mais clarinho um pouquinho. Vou usar aqui o meu amarelo bebê. Poderia ser uma lua também, né? Pegar o pincelzinho um pouquinho menor, pincel 421. Vou fazer um aqui, ó, bem clarinho, mas deixa eu ver para onde que eu vou jogar. Aqui tá escuro, tem que ser para cá. Então vamos colocar ele aqui atrás da nuvem. Para pegar até um pouquinho. Colocar ele aqui, ó, bem atrás. Vou pegar até um pouquinho do amarelo ouro para deixá-lo um pouquinho mais quente. Amarelo bebê e o amarelo ouro, ó, ficou bem pouquinho lá atrás. Agora eu vou pegar um pouquinho desse amarelo ouro. Opa, vou tirar o excesso. E a gente vai jogar levemente, ó, com diluente, só a sujeirinha, diluente. Tira o excesso no paninho. Eu só consigo fazer isso porque a minha pintura de baixo tá seca, tá? Se ela tivesse úmida, eu não conseguiria. Aí eu ia misturar os tons e aí ia me dar o tom mais esverdeado. Ó, o amarelinho. Tá vendo que eu joguei mais para esse lado direito, tá? Porque o lado esquerdo tá mais azuladinho. Ah lá, não deu certo? Deu certo, não deu? Ficou bem suave. Vou pegar um pouquinho do branco agora, mas só para bater aqui. Aí a gente força um pouquinho mais essas nuvens. Olha lá. E temos um céuzinho. Gostaram do céuzinho? Amarelo bebê. Amarelo ouro.
Vou puxar aqui, ó, bem suave, leve tomzinho de amarelo inclinado, tá? Na verdade, isso aqui é o reflexo do sol. Mas é só a base. Porque agora a gente vai começar a trabalhar, então, a água. Vou entrar com azul cobalto, tirar aqui o excesso, vou colocar um pouquinho para cá. Ó. Eu tô trabalhando com o pincel inclinado, tá? Não é reto, não. Vocês já vão entender o porquê. Ó, pincelzinho inclinado. Oi, Zenilca, depois você assiste todinho, desde o comecinho. A parte 1 foi da semana passada, né? Ainda tá aí no canal. E essa aqui é a parte 2. E o risco eu vou disponibilizar para vocês hoje lá no nosso canal do Telegram, tá? Vou deixar aqui na descrição do vídeo. Ainda não está, mas assim que finalizar a nossa aula, eu vou editar a descrição e coloco. Mata! Beijo, meu amor. Saludos! Ó, trabalhei as áreas mais escuras. Agora eu vou entrar com o azul hortênsia. Cadê ele? Com o tonzinho mais claro. Também, ó, eu tô usando o pincel lixado, mas também pode ser o 421, tá? Trabalhando aqui um tonzinho também inclinado, porém dando umas manchinhas aqui. Aí fica inclinadinho. Olha, a professora tá fazendo montanha. Já é montanha, não é? A onda. E agora com branco puro, eu vou vir em cima. Ó. E dá-lhe água. Batidinhas. Branquinho. Olha como vai aparecendo, né? Vocês imaginavam que ia sair assim, esses montes de montanhas? Agora, ó, na horizontal. Bem levinho.
Olha lá. Agora que a minha água já está pronta. Oi, Wilma! Saudade, meu amor. A aguinha já está pronta. A gente vai puxar aqui o quê, o quê, o quê? O quê que a professora vai trabalhar aqui? Eu vou colocar um pouquinho de diluente aqui. Cadê? Já tem. Só que eu vou colocar duas gotinhas de aquarela silk. Vou usar o rústico. Ó, vou colocar aqui o rústico. E vou pegar ali uma misturinha de diluente e aquarela silk. Para deixar essa tinta um pouquinho mais fluida. Pincelzinho. Marilene, é um pano de copa Catita da Estilotex, tá? Mas essa mesma pintura fica linda no jogo de toalha. Dá para fazer aí uma toalha masculina linda. Olha só, meninas, eu vou puxar aqui. Vou puxar aqui de baixo. Começa um tronco aqui um pouquinho mais grosso e ele vai afinando. Nunca ninguém viu paisagem, mar sem coqueiro, né? Coqueiro, as folhagens vão sair aqui já já, tá? Mas primeiro eu tô puxando o coqueiro, ó. Pus um pra cá e um pra cá. E como eles estão em primeiro plano, por isso esse tamanho um pouquinho maior, tá bom? Luz está vindo deste lado, então eu vou usar o siena natural e vou clarear um pouquinho esse lado de cá. Pronto. Ainda utilizando o rústico, o pincel, na verdade, eu só vou puxar as linhas, né? Então, pode ser qualquer cor. Vou fazer aqui os coqueiros, as folhagens, né? Do coqueiro. Então, a gente abre como se fosse um guarda-chuvinho, ó. A mão tá na frente, né? Ó, é que o pincel tem que estar bem em pezinho, tá? E acabou ficando na frente. Mas eu vou inclinar o pincel só para mostrar para vocês a pincelada, tá? É, mas o pincel tem que ser em pé. Eu venho aqui com o pincelzinho em pé, eu pressiono e puxo, tá? Ó. Mas o pincelzinho tem que estar bem em pezinho. Por que que o pincelzinho em pezinho? Porque se eu deito o pincel, eu tenho uma linha um pouquinho mais grossa, tá? E não é isso que eu desejo. Então, para a linha tá fininha assim, ó, o pincel tem que estar bem pezinho. E eu não pressiono o pincel, tá? Boa tarde, Márcia. Bom, eu fiz aqui, agora falta fazer as folhagens, né? Então, eu vou utilizar um verde
pinheiro como base, e depois a gente vai aquecer esse verde, porque é um verde mais apagadinho. Meus coqueiros estão em primeiro plano, mas a gente vai aquecer depois, certo? Então, eu vou fazer a base dele. Então, o que que eu vou fazer? Vou usar o verde pinheiro aqui, tinta de um lado do pincel, do outro não. Cada linhazinha dessa que eu marquei, eu vou puxar. Eu vou fazer no papel para mostrar para vocês, porque novamente eu vou ter que colocar a mãozinha aqui, vai ficar na frente, ó. Eu pressiono e puxo como se eu tivesse varrendo para baixo e para cima. Eu vou fazer no papelzinho aqui para mostrar para vocês. Espera só um bocadinho. Então, olha só. Eu tenho a folhagem, tá? Puxei aqui a linha. Aí a gente vem aqui, ó, dessa linha para baixo. Eu tenho que chegar lá. Começo aqui mais grossa, ó. Eu vou pressionando e puxando, ó. Depois do outro lado. Tá? É assim que a gente faz a folhinha do coqueiro. Puxa a linha. E eu venho varrendo, ó, do centro para baixo. Depois em cima. Se a tinta estiver um pouquinho mais fluida, fica mais fácil, né? Já expliquei agora como funciona, então eu vou fazer aqui rapidinho, mesmo processo. Se eu quiser misturar um pouquinho do próprio rústico aqui na base, ó, posso misturar, tá? Não tem problema nenhum, não. Oi, Maria Rodrigues, boa tarde. Vocês estão caladinhas? Tô achando que vocês não estão gostando, hein? Olha lá, fizemos a base do coqueiro. Fazer o outro agora, ó. Ficou muito marrom. Ó. Eu tô usando verde pinheiro, tá? Mas a gente vai aquecer esse verde aqui já já. Mas não todo, né? A gente tá fazendo a base. Não é difícil fazer coqueiro, é difícil fazer coqueiro? Ó, pincelzinho, pezinho. E vamos trabalhando. O importante é ter a tinta sempre de um lado só do pincel. Não vai ficar linda essa paisagem numa toalha, no jogo de toalha? Eu acho. Olha lá o nosso coqueiro. Vou pegar um pincelzinho agora um pouquinho menor.
Siena natural, só para reforçar. Beijo, Marilene. Ó, siena natural. Pincelzinho mais inclinadinho para me dar um tonzinho assim mais claro de um lado. Volto com o rústico lá do outro. Fazer um apertozinho aqui, como se fosse um coqueirinho aqui, ó. Pincelzinho inclinadinho, tá? Olha lá. Deu vontade de ir-se. Ah, eu também tô morrendo de vontade. Vou falar para vocês que já vai para 2 anos que a Eriquinha não vai. Desde quando começou a pandemia, não fui mais. Olha lá. Coqueirinho. Parte mais clara, a gente sempre vai clarear um pouquinho. Deu. Agora eu vou usar o pincel lixado. Aqui nós fizemos o verde oliva e o pistache, certo? Então eu vou voltar a pegar o pistache, mas eu vou trabalhar esse pistache, ó. E vou colocar um pouquinho do branco nele. Pode ser até o amarelo. Só para ficar um tonzinho um pouquinho mais claro. Para eu vir aqui, ó, e trabalhar as minhas batidinhas. Então, tá vendo que não é branco, né? Viram que não é branco? Que é um verdinho mais clarinho? Deu saudade das nossas aulas. Ai, não é, Wilma? Wilma, lembra aquele quadro que a gente pintou pequenininho? Bem pequenininho? A Wilma foi minha aluna. Isso tem o quê, Wilma? Uns 10 anos? Acho que tem por aí, né? E nós fizemos uma tela pequenininha, a tela tinha 2 metros.